E eu queria dizer que a democracia não avisa quando está morrendo. E o que a gente está passando no nosso país hoje, que é explicitado em tantas áreas, em tantas faces desse autoritarismo que escala aqui no nosso país. Dessas várias faces, uma forte tem sido o ataque à imprensa, o ataque às jornalistas e aos jornalistas. A gente está desbaratando aqui nessa CPMI como é que funcionam as milícias virtuais ligadas a Bolsonaro. E uma coisa que é certa é que essas milícias atuam com força sempre que alguém que está fazendo um trabalho sério, como é o caso dessa jornalista, expõe os podres, os escândalos dessa família que tem ainda a ousadia de dizer que em um ano de governo não teve escândalo nenhum. Parece que eles não leem mesmo o jornal sobre si mesmos. Então, presidente, eu queria aqui registrar mais uma vez: o parlamento tem responsabilidade com esse momento que a gente está vivendo no país. Essa CPMI faz parte, inclusive, dessa responsabilidade. É um absurdo se nós formos omissas e omissos com os ataques que quem exerce a atividade de jornalista está sofrendo hoje no país. Obrigada, presidente. Questão de ordem.